Nós somos a Família dos Dedos. Papai Dedo, Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Bebê Dedo, Bebê Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Nós somos a Família dos Dedos. Come on, everyone. Hehehehe